pode, muito doido, muito doido. Beleza, a gente tá aqui dia 25, mentira. 2001. 24, idiota. Você me chamou de idiota, compadre. Olha aqui, Gustavo. Aí a gente vai botar os efeitinhos aqui, né? Típico fita caseira, tipo zoom. Minha máquina tem zoom! Show! Onde é que puseram minha sacola, hein? Sei lá. Vem, vô, cadê? Vamos botar a data também, ó. Minha avó. Deixa eu tirar minhas óculos. Nossa, que gata! Muito show! Ô, Gol! Hein, cacete? Cadê? Fica esse título, título. Que? É, o peixe. Eu tô apertando também? O título e não funciona a parada. É o peixe também, é? Essas câmeras do Paraguai, velho. Eu já falei pra minha mãe comprar esses negócios. Eu tá, vamos lá pra baixo. É! Oi, oi. Deixa eu ficar. Meu, vai de novo. Deixa eu ficar. Vamos parar de filmar. Gina Tess. Muito show, vários presentes. Som comendo, vários presentes. Sabe Natal, pá. Aqui onde vai ser o rango. Muito show, rango. Olá, olá, olá. Galerinha total aqui. Everybody. Ninguém enchendo a lata de cachaça já no pleno Natal. As fotos vai que isso é pecado, velho. É, moleque chutando cachorro. É o tipo Natal, né? É. Depois nós começamos a fumar de novo. Todo Natal, ela deve ter um passinho. Eu nunca vi um negócio desse. Olha minha avó. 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 Olha minha mãe. Olha minha avó. Não, é uma coordenação, uma coisa de louco. Ô cachorro! Pega o cachorro! Minha mãe charopou, aí eu vou ficar filmando o povo. É pra filmar as conversinhas, se não é. Ó, vou filmar a conversinha da TV. As pessoas vão ficando sem graça, vão fazendo cara feia. Conversa de charope. Vai dar coisa de diarreia agora há pouco. É sante de manhã ou tá de noite? Aí, de manhã ou de noite? É difícil? Por quê? Você é alguma desaparecida, não sei o que. Não. Você tem coisa contra a lei? Não, perdi. Bom, bom, boy, vai falar com isso aqui. Vamos ganhar dinheiro com esse filme. Quem você matou, mulher? Fala logo. Ali, ó. Não, muito legal. Minha mãe mais uma vez charopando pra tomar a merda na mesa. Eu nunca vi tanta comida, cara. Isso aqui, por exemplo. Deve ter de caloria aí, compadre. Nossa paixão, tá pegando fogo, nossa paixão.
essas são as meninas mais bonitas aqui da festa. Apresentando Thaís. Essas são as meninas mais bonitas dessa festa, gente. Essa é a dona da festa, Denise, a espetacular. Ela gosta, ela gosta. Bom, gente, estamos entrando na casa da socialite Denise e do seu marido Michel Picareton. Essa é a árvore de Natal mais bela do Lago Sul. Olhe o destaque dessa entrada. Magnífica entrada. Magnífica. Nada igual aqui no lago. Agora vamos para a mesa de comes e bebes. Oh, que mesão! Que mesão! Meio pobre, mas que mesão! Ali estão as duas meninas mais bonitas do lago, futuras mises, filhas de grandes homens e empresários. Cabe a boca, não, Otávio? Lógico que não. Não, não. Mata lá então, filha do. Você tá com sorte? Só nessa. Dá pra gente usar? Faz um bolo que você ganha. Meu Deus, moleque feio. Elas nunca falam que você ganha. Essa perto vermelha parece um rei. É um saco.
Você tem certeza que você tá comendo, minha filha? Você tá comendo? Você tá degustando aí mesmo? Tem certeza? Então coma, coma mesmo. E aí, Lud, lucrou muito? Muito lucro? Tia, só ganhei 3 presentes, pra esse que tem de sol. É mesmo? Tia, esse aí é da sua avó. Esse presente é da sua avó, Letícia. É mesmo? É, eu vou aqui dar pra ela. Minha tia. É não. Tia. É não. Tia, minha avó quis dar pra ela, só porque ela tava chorando. Esse aqui tá vazio, ó. Tá gostoso, hein? Tá? Tá gostoso? Tá? Lidia, tá concentrada. Você nem viu? Você nem viu? Lidia. Me chama pra ficar no almoço amanhã. Denise, isso aqui não faz parte do nosso cardápio, não. Com o quê? Ah, isso aí é um prato. É só pastéis de vento. Pastéis de vento. Isso aqui é opcional. Se você tiver de regime, é opcional. Você come isso. Exatamente. Isso aqui é um mijão que você tem de regime. Essa garota aqui, ela não come coisa. Ela não come coisa. Essa aqui. Eita, lasqueira. Quem vai sair na fita, ó. Não precisa assustar não, Eduardo. Eu não vou registrar, não. Pode já. Bom, já que vai filmar. Tá bom aí, Bel? Delícia. Nossa, que boa, hein? Denise, quer saber se você colocou uma balança na frente pra pesar na hora de entrar e na hora de sair? Vocês pesam na hora de entrar, né? Lógico. Ah, então tá bom. Porque na hora da saída vai ser fatal, viu? O Bel, o que Velocito tá lá. Eu fiz o peru. E o... Magui, quem mexeu no seu peru? E o pavê? É você mexeu. Eu trouxe o peru. Eu falei pra ela. A Magui dela, pra ninguém mexer no peru dela, hein? Ele é chefe, mas eu apelidei ele de peru. Ele tá de peru para os íntimos. É isso aí, Kátia. Briga mesmo, viu? Você tem toda a razão. Passa o sabão aí logo no Natal pra poder no ano novo ficar legal. O ano inteiro. Não comece, deixa eu trabalhar mesmo. Ainda bem que não dá tosse, hein? Já pensou? Você tem um sujo de teto, compra milho. Põe no milho. Aqui, ó. Vamos cachar.